vovó? Você falou vovó, Biel? Não. Já tomou café aqui. É quentinho, igual chinelinho, tá? Deixa eu pegar o chinelinho. Você não quer? Eu quero. O remédio dele só mais tarde. Então, na hora do almoço. Senão ele vai ficar dormindo. Bora? Miguel? Ele é só seu. Esse aqui. Ou quer papá? Bota conice. Não, você no meu vídeo. Tá, mas bota colorido nisso que tá muito escuro. A música vai ficar. Não. Tá ótimo. Bom dia! Meu Deus do céu, que coisa mais linda de Claro que eu vou ficar ganhando. Bom dia, até hoje, hein? Bom dia! Bom dia. Foi que